accident that happened. Follow the dot. Coincidence makes sense only with you. You don't have to speak. I feel emotional landscape. Da Baía de Guanabara. Eu sou carioca, eu tenho 44 anos, sempre morei no Rio de Janeiro e nunca tinha feito um passeio. Realmente maravilhoso. Passeio fantástico, acho que independente de ser turista ou não no Rio de Janeiro, vale a pena, e ainda mais com uma guia que tem uma explicação bem detalhada de tudo. Pode ser uma utopia da minha parte, mas eu acredito plenamente que com isso nós podemos ter uma preservação desta Bahia tão maravilhosa. I'm scared.